che vuoi sta come pinga. Hey, true, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. Oh, yeah. If you're broke, but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh, yeah, oh, yeah. If you're balling by your bottles, then say, oh, yeah, my man. If you're pimping, you're sick. Put your thongs up and party with me. On the count of three, everybody claim where you're from. One, two, three. The bottom, that's where I'm from. That's where I reside. That's what I represent till I die. Tuck your chains in, put your drinks down, and your sets up, and get wild for the night. Pitbull ride strike smooth like a Lex truck. Mama, you got the next stunt. Alright. Pick a low in the VIP with four fingers in the air hollering for life. I'm the chico that'll put it down for his people. Get my hands on any and everything, but I always keep my hands clean. Cause Miami's full of dirty money and dirty things. Oh yeah, if you're broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're balling, buying bottles, then say, oh yeah, my man. If you're pimping, you're scratching your ass is fat, then say, oh yeah, my man. If you're willing to fight, then you're rocking the night, then say, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Mommy looked good from far, but when she got close, she was far from good. And I was like, oof, I got the vodka, Cubo's got the cranberry juice. Now it's time to get loose. Esto aquí es para los marimberos que tienen más cadena que cuello. Con dinero y una panza que parece que se comieron el lechón entero. I see mommy who messes with nothing but big time. As soon as I get hooked. E aí, cê firmeza? Tá doido. E beleza? Aí, beleza? Bom? E aí, firme? Beleza, beleza? Beleza? E aí, tá doido, tô bonita ou não? Tá maluco, mano. Linda, sem né, carro, cara? Tá sem carro. Tá sem carro. E aí, e a branca? A cena. Você tá maluco, velho. Nossa, de parabéns, hein, velho. Ficou da hora? Você tá maluco, cara. Um dia eu chego nesse nível. Opa, tá aí. Nossa, ficou louca, né, velho? Nossa, mano. Olha. Agora acabou de baixar. Meu Deus. Aí. Será que tem som? A som é fixa, né? É, fixa. Ela. Aí, rapaziada. É o seguinte. Essa aqui, ó, é a área 22. E a minha é 24. Branca é bonita também, hein, mano. Olha isso. Você tá é maluco, velho. Tirando umas fotos.
Agora vai, hein, mano. Quarentena mostra. Quero, quero que se não quero, quero saber de nada. Quero roçar nas mãos e se pra tudo aqui hoje aqui é problema, viu? Aí. É o segredo da brincadeira. É aqui que manda tudo, ó. Quiser aumentar um pouquinho? Aí viu a polícia, baixa. Já faz assim. Já faz assim. Muito louco, velho. Esse é da hora. Tem que fazer um desse pra você, pô. Então? Faz um. Olha o eco que dá aqui, mano. Faz um eco, né? Você tá maluco, né? Me julga, mente de maldade. Olha o eco, mano. Ó, tem polícia ali, ó. Mano, aqui tem muita polícia, velho. Pelo eco, não dá pra aumentar muito nessa hora. Olha lá. Elas dando uma mexidinha. É que eu falei, ó. Aqui a gente tá bem no centro da cidade. Uhum. No bairro onde eu moro é bem mais tranquilo. Aqui toda hora tem, ó lá. Aqui onde você vai tem polícia. Porque aí você ia pôr o som pra estralar, ia dar pra brincar um pouquinho de verdade. Aí vai, né? Tem jeito, mano. Não tem mais. Não tem como. Mais, tem. Você tá maluco. Olha lá, ó, tá lá na frente. Ó, essa aqui já tá vindo. Então, deixa eu fazer aqui virada. É muita polícia, né, mano? Nossa, mano. Mas pode desligar isso aqui, eu acho. Já desliga. Ó, e pra desligar, um exemplo. Esse botãozinho aqui. Esse botãozinho desliga o LED. Esse aqui desliga... Desliga tudo. O rádio. Aí fica só a mesinha, que é o último botão. Aí acabou. Aí acabou a brincadeira. Aí não tem som mais, esconde tudo. Esconde tudo. Já tá lá, filho. É carro você de trabalho, tá só de passeio. Days, I ain't minding my manners. At the party getting wild, please don't pull out the cameras. Even when I'm in your city, I have phone field advantage. Getting faded tonight, tomorrow we'll feel the damage. All I do is